foi assim, extremamente acima das minhas expectativas, muito acima da média. Eu já participei de muitos programas de mentoria. Então, a minha meta hoje era sair daqui com uma estratégia definida aí para o meu produto para o próximo semestre. E eu saí com essa estratégia bem desenhada, com um novo funil de vendas. Estou muito feliz de verdade. Obrigada, Carol.